mês do implante dentário na Clínica Realiza Odontologia. Chegando na Clínica Realiza Odontologia e falando que você ouviu esta propaganda na RCFM, você terá uma grande surpresa em seu tratamento. Corra agora mesmo para Realiza Odontologia e volte a sorrir novamente. Clínica Realiza Odontologia. Rua Padre José Quintenite 41, a 50 metros do Santuário da Mãezinha. Agende hoje sua avaliação pelo fone 31 32 1909. Atenção, senhores passageiros, vamos decolar na velocidade da fibra ótica BrasilNet. São 500 mega por R$99,90. Isso mesmo, são 500 mega por R$99,90. E mais, instalação e Wi-Fi grátis. Conheça também nossos super planos de TV em HD. Ligue agora e contrate 0800-400-6007. BrasilNet, conectando pessoas. RCFM 98,1. Há mais de 30 anos, a Unimed de Cornélio Procópio tem proporcionado a seus clientes atendimentos da mais alta qualidade. E para melhorar ainda mais os seus serviços, a Unimed está agora inaugurando seu novo centro de exames por imagens. Raio-X, ultrassonografia, tomografia e mamografia podem ser feitos no novo espaço de saúde Unimed, na Avenida Alberto Carazai, 1533. Mais espaço e mais tranquilidade. Unimed, nosso plano é cuidar de você. Há mais de 20 anos, a Cobro Aço vem atendendo serralherias, metalúrgicas e indústrias com a mais alta qualidade em ferro e aço. Além de oferecer acessórios, ferramentas e muito mais, a Cobro Aço garante o melhor atendimento, a melhor e mais rápida entrega e preços imbatíveis. Porque a Cobro Aço vende no varejo com preços de atacado. Pensou em ferro e aço? Pensou Cobro Aço. Avenida Dom Pedro I, 300, Jardim Panorama. Fone 43-3524-4444. Cobro Aço. Você ouve em todo lugar. RCFM. InfoHob Mega Store, a melhor loja de eletrônicos de Cornélio Procópio e toda a região. Na InfoHob você encontra notebooks, computadores gamers, celulares, impressoras, videogames, assistência técnica e muito mais. Não perca as promoções especiais para este mês. Computador gamer i3, décima geração, 16 GB de memória RAM, placa de vídeo de 4 GB, apenas R$3.999. InfoHob Mega Store, Avenida 15 de Novembro 563, fone 3524-1001. Há 33 anos, a Farmácia São João está à sua disposição, com medicamentos de referência e genéricos, perfumaria, cosméticos que você vai gostar. A São João também oferece venda de suplementos, linha ortopédica, andadores, muletas e muito mais, além de farmacêuticos qualificados. Temos laboratório próprio de manipulação. É de comodidade que você precisa? Chame a Farmácia São João, no Disque Entrega Gratuita, 3524-1125, recebendo também pagamentos de água, luz e boletos. Farmácia São João, há 33 anos vivendo por você. Rua Marechal Deodoro, 67. Farmácia é São João. RCFM. Promoção O Amor Está No Ar. Compre nas lojas identificadas com o cartaz da promoção, preencha o cupom e concorra a muitos prêmios. Mais uma da RCFM. O Amor Está No Ar. Empresas participantes. Pensando em viajar? Fale com a CVC Cornélio Procópio pelo WhatsApp 99103-2389. Autoelétrica Brasil, na Avenida Francisco Lacerda Júnior, ao lado da BR Veículos. Disque Socorro 3524-2000. Utilar, utilidades e presente, na Avenida Barão do Rio Branco 716. Fone 3523-5372. Laboratório Secor, na Avenida Nossa Senhora do Rocio, 517. Fone 3524-4651. Produtos Alcobaça, presente nas melhores receitas. Chega!
Operação Fecha Mês Seralê. Somente 4 dias de ofertas preparadas especialmente pra você. Tênis infantil molequinho, polo black, milk, roche, mares, R$69,90. Sapato em couro BR2, tênis Adam, Lobos, coturno Pet Shoes e Westline, R$99,90. Coturno Ramarim, bota gata mania, tênis vibe olímpico, R$169,90. Tudo em 10 vezes no crediário cartões. Acesse o nosso site seralê.com.br. RCFM. Segura esse recado do cantor Leonardo e do Zé Felipe. Em vez de ficar sonhando com o dinheiro, pense em mim, poupe em mim, guarde din-din, meu amigo parceiro. Vamos pegar o primeiro milhão com destino à felicidade. Poupança premiada Sicredi. Economize todo mês e concorra a milhões em prêmios. A felicidade é poupar no Sicredi. Confira o regulamento em poupancapremiadasicredi.com.br. Quer comprar materiais de construção barato de verdade? Tecasa. Uma loja inteira de preços baixos, do bruto às tintas, passando por hidráulica até pisos e revestimentos. Tecasa, na Avenida Getúlio Vargas, número 225, WhatsApp 3132-0800. Tecasa. E você pode comprar pelo site www.tecasaatacado.com.br. RC 6:32. Na RCFM, RC Repórter. Oferecimento Sicredi Investimentos, onde o seu dinheiro rende mais. Tecasa, atacado da construção, aberto até às 19 horas. Pensou em ferro e aço? Pensou Coproaço. Há mais de 20 anos atendendo você. Pax Domini, tranquilidade para você e sua família. Farmácia São João, vivendo por você. Seralê Calçados, aqui o menor preço sempre. Info Hobby Mega Store, sempre conectado com você. Brasil Net, conectando você as pessoas. Está chegando a informação no ar. RC Repórter. A verdade em primeiro lugar. No ar. RC Repórter. Agora 6:34, 6:34, bom dia, senhoras e senhores. Manhã de quinta-feira, dia 30 de junho de 2022, estamos chegando com a notícia, com a informação para você que nos acompanha nos 98,1 do seu rádio, no app, no app da RC também, você pode baixar no seu celular, e para você que nos acompanha na nossa live nessa manhã de quinta-feira, muitos assuntos em pauta, muita notícia, muita informação para você começar o dia bem informado. Está entrando no ar RC Repórter. RC Repórter. Jornalismo cidadão. A serviço do povo. Agora, no RC Repórter, os destaques de hoje. Muito bem, 6:35, destacando os principais assuntos do RC Repórter desta quinta-feira. 6 em cada 10 mortos de Covid não tomaram a terceira dose. Ministério Público do Trabalho dá 10 dias para que Guimarães, Pedro Guimarães, ex-presidente da Caixa, e a Caixa se manifestem sobre denúncias. Após demissão de Pedro Guimarães, Bolsonaro nomeia
secretária da Economia para a presidência da Caixa. Campanha do presidente deixa tema da corrupção em segundo plano após escândalo no MEC. Ex-deputado Boca Aberta briga aos tapas com Arthur Duval. Mamãe, eu falei? Aquele homem que falou das mulheres da Ucrânia. Briga com Arthur Duval nas ruas de Londrina e você vai ver a cena. 6:36, Mega Sena pode pagar 37 milhões nesta quinta-feira. Assembleia Legislativa suspende recesso parlamentar no mês de julho. Paraná tem 3 casos suspeitos de varíola dos macacos sob investigação. É o que diz a Secretaria de Estado da Saúde. 6:37 no ar. RC Repórter. RC Repórter. O clima, a temperatura, a previsão do tempo no RC Repórter. Quinta-feira de tempo estável sobre o Paraná. A incursão de um ar mais frio favorece um amanhecer gelado em todo o estado. Menores valores previstos para as regiões sudoeste, centro-sul, Campos Gerais e a região metropolitana de Curitiba, com temperaturas abaixo dos 5 graus centígrados em várias cidades, inclusive com geadas. Ao longo da manhã e à tarde, o sol predomina, contribuindo para a elevação das temperaturas e diminuição dos índices de umidade relativa, que ficam mais baixos no interior paranaense. Nas praias, as temperaturas não variam muito durante o dia. E aqui em Cornélio Procópio, região norte do Paraná, nesta quinta, dia 30, 9 a mínima, a máxima é 23. Agora marcando 10 graus centígrados, céu limpo na cidade de Cornélio. Não é esse céu que o Edivaldo está mostrando aí não, tá, gente? Isso aí é o céu durante o dia que as nossas câmeras e dos nossos parceiros capturaram, né? Mas o céu está limpo no dia de hoje, passamos com uma noite estrelada. Agora, 10 graus centígrados, eu não tô com essa sensação térmica. Não é, Edivaldo? Edivaldo tá de camiseta aqui dentro do estúdio, não tem ar ligado, nada, apesar de não ter janela aqui dentro. Não é? Mas, para mim, aí parece estar uns 14, 15 graus. Mas tá aqui, cheguei na rádio, tava 11, agora caiu para 10 e nós podemos ir a 23 nesta quinta-feira. Amanhã, sexta, dia 1º, 9 e 24. 9 é a mínima, a máxima 24. No sábado começa a esquentar um pouquinho. 12 a mínima, a máxima 26. No domingo, 13 a mínima e a máxima 27. E na segunda-feira que vem, começando outra semana de trabalho, dia 4, sol o dia todo sem nuvens no céu, noite de tempo aberto ainda sem nuvens, e 15 a mínima e a máxima é 27. E a semana que vem, Amori, vai esfriar de novo. Aí vai cair a mínima já na terça-feira para 11, depois na quarta para 12. Aí vai se manter assim, não tão frio e sem possibilidades nenhuma de chuva. Né? Sem possibilidades de chuva na semana que vem. 6:40, essa é a previsão do tempo, clima, temperatura para você, de acordo com o CIMEPAR Paraná e o Clima Tempo. Quando surge o alviverde imponente, no gramado em que a luta o aguarda, sabe bem o que vem pela frente, que a dureza do prédio não tarda. E o Palmeiras no ardor da partida, transformando a lealdade em padrão, sabe sempre levar de vencido e mostrar que de fato é campeão. Atacante de raça, torcida que canta e vibra, defesa que ninguém passa.
a luta o aguarda. Sabe bem o que vem pela frente, que a dureza do prédio não tarda. E o Palmeiras matou na partida, transformando a lealdade em padrão. Sabe sempre. Uma vez Flamengo, sempre Flamengo, Flamengo sempre eu hei de ser. É o meu maior prazer vê-lo brilhar, seja na terra, seja no mar. Vencer, vencer, vencer. Uma vez Flamengo, Flamengo até morrer. Me arrebata, ele me mata, me maltrata, me arrebata, que emoção do coração. Sagrado no gramado, sempre amado, mas cotado no capô. É o ai, Jesus. Eu teria um desgosto profundo se faltasse o Flamengo. Para as quartas de final da Libertadores. Muito bom, que beleza. 6:43, 6:43, tem o último boletim da Covid, divulgado ontem pela Secretaria Municipal de Saúde, não é, Edivaldo? E os números caíram, 70, não é? 70 casos ativos, aparece neste boletim duas pessoas internadas em enfermaria, 6 casos em investigação. Temos 186 óbitos na cidade de Cornélio Procópio. E o interessante, eu dava na manchete aqui, que 6 em cada 10 mortos pela Covid não chegaram a tomar ou não tomaram a terceira dose da vacina. Você sabe que eu ouço ainda muito isso, não é? Eu ouço muito isso hoje em dia. Pessoas que tomaram duas doses falam assim: ah, eu tenho medo de tomar a terceira porque eu ouvi isso, ouvi aquilo. Ou então, ah, eu não vou tomar a quarta dose porque o negócio está meio complicado. Gente, tudo bobagem. Tudo bobagem. Quem tomou a terceira e a quarta dose não vai pegar Covid? Vai. Mas mais moderada, não é? De uma forma mais leve. Agora, tem gente que tomou uma dose e falou: ah, já estou vacinado, já está bom, já estou imune. Não está. Nem com a segunda dose, nem com a terceira dose, por isso que veio a dose de reforço, que é a quarta dose. Não é? Agora, 6 em cada 10 mortos e mais da metade dos internados em decorrência da Covid-19 no Brasil, entre março e junho deste ano, não tomaram a terceira dose da vacina. A maioria das vítimas tem comorbidades e é idosa. Ah, Maurinho, mas tem comorbidade, é idoso, é. E os filhos não insistiram para os pais tomarem a terceira e a quarta dose, por que não? Não é? Essa informação foi revelada pela Infotracker, plataforma de monitoramento da pandemia ligada às universidades estaduais paulistas, a USP e a UNESP, que compilou os dados a pedido do UOL. Embora a vacinação contra o novo coronavírus tenha evitado milhões de óbitos desde o ano passado, muita gente precisou procurar um hospital após o aumento de casos nos últimos meses. Ainda hoje a gente ouve falar de gente que não quis se vacinar, né? Tomou uma dose, ah, tomei uma dose lá, porque senão eu não podia trabalhar, não é? Ah, eu tomei uma dose porque um familiar pegou, mas eu não tomei mais nada. E infelizmente, mais de 70%, quase 80% das pessoas que vieram a óbito, é claro que pegou o início da pandemia, quando muita gente morreu e ainda não tinha vacina no Brasil, não é? Mas a grande maioria, quase 80%, não tinham sido vacinados ou pelo menos tinham tomado só uma dose, não é? Então, gente, 6 em cada 10 mortos
hoje no Brasil, não é? E esse é um dado que foi levantado de março a junho, né? Ou mais da metade, e mais da metade dos internados em decorrência da Covid-19 não tomaram a terceira dose. Vamos tomar, porque está tendo vacinação, né, Ivaldo? Tem vacinação. Vamos para o calendário da vacinação hoje? Vamos lá, coloca na tela para mim aí, Edivaldo. Hoje, vacinação pediátrica, segunda dose da Pfizer para vacinados até ou antes do dia 30 de abril. No tiro de guerra, das 9 às 14. Tem também vacinação pediátrica, segunda chamada, a segunda dose da Coronavac. Vacinados até ou antes do dia 2 de junho de 2022. Tem também a vacinação da segunda dose da Pfizer, acima de 12 anos completos e ter sido vacinado até ou antes do dia 9 de junho. Também no tiro de guerra, a pé. Terceira dose, idades acima de 12 anos completos ou mais, e deve ter sido vacinado com a segunda dose até ou antes do dia 2 de março, tá? E a quarta dose, vacinação contra a Covid, acima de 45 anos completos e ter sido vacinado com a terceira dose até ou antes do dia 2 de março. E a vacinação, esse é dos profissionais de saúde, esse aí já não precisa nem divulgar mais, né, Edivaldo? Não é? Porque é feita uma campanha de divulgação interna. E H1N1 ainda continua nos postos de saúde. Se você não tomou, corra, porque pode acabar, tá certo? De 6 meses para frente, 6 meses de idade para frente, pode tomar a vacina, então, H1N1. Ou H3N2, não é? Essa é uma vacina que já vem preparada para esses dois casos aí. 6 horas 48 minutos, 6h48. O que você quer, Edivaldo? Vou falar do Boca Aberta. Exatamente isso que eu vou fazer agora, Edivaldo Alves. Uma cena horrível. Ontem eu recebi nas redes sociais o ex-deputado Boca Aberta. Daquele estilo que lhe é peculiar, que lhe é de costume, né? Com o microfone nas mãos, nas ruas de Londrina, e de repente, quem aparece? Deputado Arthur Duval, o Mamãe Eu Falei, youtuber Mamãe Eu Falei, que foi eleito deputado estadual pelo MBL no estado de São Paulo, teve o mandato cassado. Não é? Aquelas gravações que vazaram nas redes sociais dele falando das mulheres na Ucrânia, naquele momento, né, triste, neste momento triste, ainda vive a Ucrânia, de guerra, de pessoas morrendo, de inocentes morrendo. Não é? E ele fez um comentário muito desagradável e terrível, e ele acabou até desistindo do seu mandato de deputado, né, quando seria cassado. Enfim, foi uma confusão. E eu não sei o que o Arthur Duval veio fazer na cidade de Londrina. Não sei o que ele foi, por que ele apareceu de repente em Londrina, não é? Tava com um assessor e de repente o Boca Aberta viu o homem. Será que foi assim? A matéria aqui diz que o ex-deputado federal Emerson Miguel Petrivi, que é o Boca Aberta do PROS do Paraná, conhecido como Boca Aberta, cassado pelo TSE em 2021, brigou com o ex-deputado estadual Arthur Duval durante uma manifestação do MBL. Ah, era uma manifestação do Movimento Brasil Livre, o MBL, ontem em Londrina. Duval registrou um boletim de ocorrência contra a Boca Aberta após o ocorrido. Nas imagens, é possível ver membros do MBL, né, cobrando do Boca Aberta com uma nota fiscal do povo. O ex-parlamentar desce de um caminhão com o microfone na mão e diz: tira a mão de mim! Petrível, Boca Aberta, começa a narrar a cobrança, chama o MBL de movimento...
B livre, não é? Esterco, vamos colocar assim, para não falar bosta, me desculpe a expressão, não é? Movimento bosta livre, isso que foi o que o Boca Aberto falou, né? Desculpe, a gente não costuma falar, mas chega uma hora que não tem como, né? E do Val de Mamãe, aí essa eu não vou falar. Os integrantes do Movimento Brasil Livre riam da situação até que o Boca Aberta derruba o celular de um deles e a confusão generalizada começa. Porque eu vi um vídeo ontem, não é nem esse que a gente vai apresentar agora, mas nesse vídeo o Boca Aberta foi falando e foi para cima, foi falando e foi para cima, e de repente dá um tapa em um, dá um tapa em outro. Eu falei, mas de nada. E o Arthur Duval, cara, por que, que você está fazendo isso? Eu não estou entendendo. Ouça e veja aí o vídeo, não é? Um dos vídeos gravados desta confusão, onde o deputado, o ex-deputado Boca Aberta, brigou com o Arthur Duval do MBL nas ruas de Londrina. Acompanha aí. Pra que isso, velho? Aqui não! Aqui não tem isso aí, vem cá! Você não tem vergonha não! Você não tem vergonha não! Não tem vergonha não! Vem aqui, vem aqui! Vem aqui! Vem, vagabundo! Vem aqui! Aqui! Aqui não! Aqui não tem vergonha, vem cá! Você vem de São Paulo! Você melhor se levar! Tapa na cara, rapaz! Eles estão aqui! Tá na cara dele! Cara dele! Vagabundo! Veio de São Paulo, aí, ó. Aqui estuprador! Vai aqui! Vem cá, vagabundo! Vem cá! Vagabundo! É assim! Bom, tá aí, né? Rapaz, foram vários vídeos que foram feitos desta situação ontem na cidade de Londrina. O Arthur Duval não reagiu, não estava entendendo por que que estava apanhando, o que que estava acontecendo. Por que que você está me agredindo, né? Acabou prestando queixa. Agora, o Boca Aberta, o cara é bravo, hein? Com seus seguranças, o cara fica forte, não é? Enquanto ele dava tapa no Arthur Duval, os seguranças batiam ali nos outros integrantes do MBL. Eu não gosto do Arthur Duval. Eu não gosto muito do Boca Aberta, não gosto, não concordo com a atitude do Arthur Duval daquela história da Ucrânia, como não concordo com várias coisas que o Boca Aberta faz, mas acima de tudo eu não concordo com a agressão sem justificativa, porque às vezes o cidadão perde a cabeça, né? Mas eu não concordo com a agressão. A agressão é sempre a última instância, não é, daqueles que não têm argumento. Eu acho assim, as pessoas que perdem o argumento, que não têm mais o que falar, parte para a agressão, né? E lamentavelmente, o Boca Aberta não tem mais mandato de deputado, foi cassado, não é, e vai responder na justiça comum. Não tem foro privilegiado. Não é? Poli Santos, bom dia, Selma Goulart, Marcos Elanir, Ivan Ramos Bernardo, Graciele Arruda, bom dia Tenildo, bom dia Ângela Maria Balardim, o Arthur Chechim já pediu aqui o hino do Palmeiras, já tocamos, viu Arthur? A Maria Aparecida, bom dia Maria Aparecida, meu amigo Miro, bom dia, Maria Tereza Lopes, G de Vila Repinaldo, tá acordando cedo, hein Maria Tereza, bom dia, viu? Sérgio Bueno, bom dia, Mauri, Christian Batista, Edivaldo, bom dia Marília Camargo, o Marcelo Reache Uchi, o Valdecir, estamos ligadinhos aqui em Rolândia, muito obrigado. Sueli Machado, bom dia. Jéssica Paulino, muito bom dia, Mauri, um dia abençoado para nós, amém, amém. Cristina Lopes, bom dia. Edna Fátima, bom dia. O Valdecir está parabenizando o brilhante trabalho da Polícia Rodoviária.
no Charles Naufal nessa madrugada. Já já a gente vai trazer informações aqui. Parabéns, é isso mesmo. Vardilene Marlini, bom dia, ótima quinta-feira, abençoada para todos. O Etenildo está dizendo que já tomou a quarta dose da vacina na terça-feira. Muito bom, Etenildo. É isso aí. Teve reação? Ficou ruim? Ficou mal? Eu tomei faz 3 dias a quarta dose. Além da dorzinha no braço, nada demais. Tudo tranquilo, não é? Tem muita gente preocupada. Estão falando que com essa quarta dose aí a pessoa fica mal. E não é assim, tá? São casos, porque varia de organismo para organismo, de pessoa para pessoa, não é? Reinaldo Gomes, bom dia, paz a todos. Walter Nazuto Costa, paraguaio, bom dia. O nosso bom dia vai também para o Vicente Paulo, Paula, né, Vicente? Bom dia, Mauri, Hortolândia, São Paulo, nos acompanhando. Muito obrigado, viu, Vicente? Silvana Rodrigues, bom dia, Luzia Moraes. Erasmo Braulino, lá em Presidente Prudente, nos acompanha também, né? Foi só 3, fora o baile do Palmeiras, né, Erasmo? Um abraço, viu? Quem mais aqui que está nos acompanhando? O Alexandro Purga, a Nádia Alexandra, bom dia, Mauri, mais um dia nas mãos de Deus, que Deus abençoe a todos, amém. São 6:58, 6:58, deixa eu falar para você da Unimed. A Unimed de Cornélio Procópio tem proporcionado a seus clientes atendimentos da mais alta qualidade através de parcerias com hospitais, médicos especialistas, clínicas, laboratórios e muito mais. E agora, para melhorar ainda mais os seus serviços, a Unimed já colocou em funcionamento o seu novo centro de exames por imagens. Agora, raio-x, ultrassom, tomografia e mamografia podem ser feitos no novo espaço de saúde Unimed, na Avenida Alberto Carazai, 1533. É mais espaço e mais tranquilidade para você. E além disso, consultas com médicos especialistas em ortopedia e neurocirurgia. Por isso que a gente sempre fala. Unimed, o nosso plano é cuidar de você. 6:59, 6:59. O Etenildo está dizendo que não sentiu nada demais com a quarta dose, né, Etenildo? Aí, tá vendo? O Paulinho, toca o hino do Flamengo, minha esposa é flamenguista, mas já toquei, Paulinho. Hoje o Edivaldo não esperou ninguém, né? Nós começamos o programa aqui, já entrou com o hino do Palmeiras, com o hino do Flamengo. Lá? E cheirinho? Do Flamengo. Do Flamengo? Por que cheirinho essa história do Flamengo cheirinho? Ei, Edivaldo, da onde você tirou isso aí? Hã? Ah, você vê na internet, né? Então, Paulinho, já foi tocado, tá bom, meu querido? Rosiane, bom dia. São 6:59. Vamos a um rápido intervalo. Voltamos já com a sequência aqui do seu RC Repórter. O PM estava de folga. E de repente ele identifica um suspeito que tinha o hábito, ou tem o hábito, de roubar farmácias. De roubar farmácia. E o PM de folga prende este suspeito ladrão de farmácias. Daqui a pouco a gente conta a história para você aqui no RC Repórter. Segura aí. E vamos dançar quadrilha, pessoal! Vamos! Opa, pera lá! Vamos parar na Patricinha, porque aqui tem os acessórios também pra sua festa junina, né, Márcia? Isso mesmo, Queen. Aqui tem chapéuzinho de bico de pato, presilhas, tiaras, lindas tiaras pra você arrasar aí no arraiar da festa junina. Mas, Márcia, tá muito frio pra ir pra festa junina. Tá frio? Vem pra cá, Dani. Temos lenço, luva, touca, tudo pra você curtir o arraiar bem quentinho. E tem muitos acessórios, não é isso, Márcia? Tem. Olha essa linda gravata que tá com o Queen, esses acessórios que a Dani tá no cabelo também, então tudo pra você curtir um arraiar aí no estilo aqui com a Patricinha. Qual que é o endereço da Patricinha? Avenida 15 de Novembro, número 63, bem no Baixadão da 15,
com o WhatsApp 31328488. Peça pro delivery que a gente entrega aí no conforto da sua casa. Ó, Patricinha? Acessórios para todos os momentos. Ouric Chevrolet, a sua concessionária Chevrolet para Cornélio e região. A melhor avaliação no seu seminovo. Parcelas que cabem no seu bolso. Planos especiais com taxa zero. Os modelos mais desejados do Brasil. Tecnologia de ponta, motor turbo e Wi-Fi nativo. Descontos especiais para CNPJ, produtor rural e PCD. Ouricar, a sua concessionária Chevrolet. Na Avenida Taqueu Atomia, 614... Fala pessoal, tudo bem? Tudo certo? Ó, super fechamento de mês aqui na Cerale Calçados, nessa segunda, terça, quarta e quinta-feira. Um super fechamento de mês para você, especial para você ouvinte da RC, 50% de desconto. Isso mesmo, 50% de desconto no segundo par. Você vai vir aqui na Cerale, escolher dois pares de calçados e o segundo par de menor ou igual valor, você paga metade do preço, 50% de desconto no segundo par de menor ou igual valor. Mas é só nessa segunda, terça, quarta e quinta, nesse super fechamento de mês, Cerale Calçados. É toda a loja, todos os produtos, lançamentos, você vai encontrar a coleção completa de botas da Usaflex, Ramarim, Mississippi, Dakota, coleção de sapatilha, sapatinho, tênisinho da Ramarim, Via Marte. Para os homens tem também coleção completa de lançamentos de tênis da Mizuno, Asics, Olímpicos. 50% no segundo par de menor ou igual valor. E ainda, parcela suas compras em 10 vezes no crediário sem juros, sem entrada. Se preferir, 10 vezes nos cartões e o cheque direto para 240 dias aqui na Cerale. E você da região já sabe, tem muita vantagem na Cerale. Vai ter essa promoção, vai ter o prazo e ainda vai ter aquela ajudinha na despesa de passagem ou combustível. Tá dado o recado? Super fechamento de mês aqui na Cerale. Repórter, a verdade em primeiro lugar. RCFM. Atenção, senhores passageiros. Vamos decolar na velocidade da fibra ótica BrasilNet. São 500 mega por R$99,90. Isso mesmo, são 500 mega por R$99,90. E mais, instalação e Wi-Fi grátis. Conheça também nossos super planos de TV em HD. Ligue agora e contrate 0800-400-6007. BrasilNet, conectando pessoas. Vem aí a tradicional feijoada beneficente em prol do bom samaritano Procupense. Feijoada completa acompanhada de arroz, farofa e couve refogada por R$ 50,00. Dia 3 de julho, das 11h30 às 14h, no Armazém de Eventos, atrás do campus da UEMP. Estilo drive-thru, segundo recomendações da Secretaria de Saúde. Garanta já o seu vale feijoada na distribuidora Primavera. RCFM. Há mais de 20 anos, a Cupro Aço vem atendendo serralherias, metalúrgicas e indústrias com a mais alta qualidade em ferro e aço. Além de oferecer acessórios, ferramentas e muito mais, a Cupro Aço garante o melhor atendimento, a melhor e mais rápida entrega e preços imbatíveis. Porque a Cupro Aço vende no varejo com preço de atacado. Pensou em ferro e aço? Pensou Cupro Aço. Avenida Dom Pedro I, 300, Jardim Panorama. Fone 43-3524-4444. Cupro Aço. E o Arraiá continua na distribuidora Primavera. Tudo que você precisa para decorar a sua festa junina, você encontra aqui. Balão junino, estalos e traques, chapéu de palha, espantalhos, TNT xadrez de várias cores, placas de identificação de barracas, embalagens como cumbuca de isopor, saco de pipoca, saco para pamonha e muito mais. Distribuidora Primavera, Avenida 15 de Novembro 87, Fone Watts 3524-2370. A festa é boa, não acaba, não encerra. Por isso eu compro na distribuidora Primavera. 98,1. A qualidade de um bom café a gente conhece pelo sabor. E é por isso muita gente só toma café Procupense. Sabor encorpado, aroma puro, uma qualidade que não tem igual. Beba você também café Procupense. Esse é nosso.
InfoHob Mega Store, a melhor loja de eletrônicos de Cornélio Procópio e toda a região. Na InfoHob você encontra notebooks, computadores gamers, celulares, impressoras, videogames, assistência técnica e muito mais. Não perca as promoções especiais para este mês. Computador gamer i3, décima geração, 16 GB de memória RAM, placa de vídeo de 4 GB, apenas R$ 3.999. InfoHob Mega Store, Avenida 15 de Novembro, 563. Fone 3524-1001. RCFM. Há 33 anos, a Farmácia São João está à sua disposição, com medicamentos de referência e genéricos, perfumaria, cosméticos que você vai gostar. A São João também oferece venda de suplementos, linha ortopédica, andadores, muletas e muito mais, além de farmacêuticos qualificados. Temos laboratório próprio de manipulação. É de comodidade que você precisa? Chame a Farmácia São João, no Disque Entrega Gratuita, 3524-1125, recebendo também pagamentos de água, luz e boletos. Farmácia São João, há 33 anos vivendo por você. Rua Marechal Deodoro, 67. Farmácia é São João. Promoção O Amor Está No Ar. Compre nas lojas identificadas com o cartaz da promoção, preencha o cupom e concorra a muitos prêmios. Mais uma da RCFM. O Amor Está No Ar. Empresas participantes. Academia New Form, colocando você de bem com a sua vida. Fone 3524-1214. Precisou de peças? Vá para Multipeças. Rua Carlos Gomes, 415. Fone 3523-1500. Paulista Confecções. Avenida Marechal Deodoro, 25. Fone 3523-4715. Unipax, seu plano de vida. Fone 3523-0083. Constrular. Na Avenida Barão do Rio Branco, 515. Fone 996029306. RCFM. Tá querendo ganhar 2 caminhonetes 0 quilômetro do Sicredi? Aproveite a reta final da promoção Show de Prêmios do Sicredi. Quanto mais negócios fizer com o Sicredi, maiores serão suas chances de ganhar uma Fiat Toro e uma Toyota Hilux 0 quilômetro. Não fique fora dessa. Saiba mais nas agências do Sicredi ou no WhatsApp 51-3358-4770. Você está ouvindo? RCFM. Quer comprar materiais de construção barato de verdade? Tecasa. Uma loja inteira de preços baixos, do bruto às tintas, passando por hidráulica até pisos e revestimentos. Tecasa, na Avenida Getúlio Vargas, número 225. WhatsApp 3132-0800. Tecasa. E você pode comprar pelo site www.tecasaatacado.com.br. Na RCFM, RC Repórter. Oferecimento Sicredi Investimentos, onde o seu dinheiro rende mais. Tecasa, Atacado da Construção, aberto até às 19 horas. Pensou em ferro e aço? Pensou Coproaço. Há mais de 20 anos atendendo você. Pax Domini, tranquilidade para você e sua família. Farmácia São João, vivendo por você. Seralê Calçados, aqui o menor preço sempre. Info Hobby Mega Store, sempre conectado com você. Brasil Net, conectando você. As pessoas. RC Repórter, a verdade em primeiro lugar. Bem, 7h10, de volta ao seu RC Repórter, na edição desta quinta-feira, dia 30 de junho de 2022. Está acabando o mês de junho, entramos já no sétimo mês aí, neste final de semana, não é? Mês de julho, inverno brasileiro, são 7h11, Edivaldo Luiz, Queen, bom dia! Muito bom dia, Mauri, bom dia a todos os ouvintes da RCFM, para você que tá ligado aí, acompanhando a nossa programação, quem tá ligado conosco aqui é a Boni também. Ah, o tempo todo, né, rapaz? A Boni tá ligadinha aqui, ó. Aqui a Boni, gente. Aqui, ó. Opa! Agora o Edivaldo derrubou nós tudo aqui. A cara da Boni, gente.
Aqui, ó. Não, e ela ela sobe aqui e fica aqui esperando cair. Fica aí, né, Boni? Essa aqui é a nossa companheira de todos os dias, pela manhã, né? Olha lá o jeito dela. Ah, é? Muito bem, 7h11 e olha, o Paraná tem 3 casos suspeitos da varíola dos macacos causados pelo vírus Moniquetpox, de acordo com a Secretaria de Estado da Saúde, a SESA. Eles são 3 homens entre 27 e 39 anos que moram em Curitiba, Cascavel e Londrina. Conforme a secretaria, as amostras, né, foram coletadas e vão passar por investigação do Laboratório de Referência Nacional para a Doença. Os homens têm históricos de viagem para São Paulo, França, Inglaterra e Turquia. No Brasil, o primeiro caso da doença foi confirmado em 9 de junho, em São Paulo. Até a publicação desta reportagem, a Secretaria de Estado, né, ontem à noite, não havia dado detalhes sobre o quadro dos pacientes. Conforme a secretaria, os principais sintomas da doença envolvem febre, dor de cabeça, dores musculares, dores nas costas, linfadenopatia, né, que é íngua, lá, sabe aquelas ínguas que dão, calafrios e fadiga, não é? Além também daquelas pelotinhas que dá por todo o corpo, não é? Essas aí. Meu Deus. É a varíola do macaco. É, pode levar a óbito também, não é? E como é que ela transmite? Transmite também por gotículas, partículas, não é? O contato com pessoas e transmite mesmo. Então, muito atento aí, né, se tiver qualquer sintoma. Agora eu falo assim, os sintomas são dor de cabeça, dor no corpo. Eu falo, ih, eu tenho tudo isso aí, rapaz. Tô com suspeita, né? Tem coisa que a idade também faz acontecer, né, Queen? Com certeza, viu, Amauri? Mas a comunidade precisa tomar os devidos cuidados, tá? É importante. Tem muita gente ainda fazendo uso de máscara, o que é muito importante em decorrência da Covid. Eu continuo usando máscara em local fechado. É muito importante eu isso, Amauri. Eu continuo usando. É? A gente percebe que, de um modo geral, a nossa comunidade tem muitas pessoas ainda que têm essa consciência que fazem uso de máscara. É? Você passa aqui nas ruas da cidade, o pessoal está fazendo isso. E agora, com esses 3 casos que nós temos aqui no Paraná, então a gente vai continuar fazendo esse trabalho, pedindo para a comunidade tomar os devidos cuidados, porque realmente, se for comprovado que é essa doença, então realmente é algo assustador para o nosso estado, viu, Amauri? Até a matéria, até ontem, varíola do macaco, homem com suspeita, segue isolado e família monitora o caso. Meu Deus. Não é? Ah, não é brincadeira, não. Saúde não é fácil, não dá não. Fácil, né? Um amigo meu aqui no WhatsApp tá falando, Amauri, eu liguei agora aí, não dá para mostrar de novo o Boca Aberta batendo no Arthur Duval. O pai do céu, como o povo gosta de ver paulada, né? Olha, Amauri, eu vi as imagens, as cenas, e por que que deu toda essa confusão aí, Amauri? Ah, deu porque o MBL estava fazendo uma manifestação em Londrina, no Movimento Brasil Livre, do qual elegeu Arthur Duval deputado estadual em São Paulo. Ele que é um youtuber que tem o título Mamãe Eu Falei, né, e que foi caçado por aquelas falas, gravações sexistas que ele falou, absurdas, né, a respeito das mulheres da Ucrânia, né, e acabou derrubando a sua carreira política. Mas eu pensei que ele não fosse participar mais de manifestações, não. Veio das manifestações do Movimento Brasil Livre em Londrina, e o Boca Aberta, com seu caminhão de som, né, começou a falar de um lado, começou a falar do outro, aí o Arthur Duval desceu do caminhão, o Boca Aberta desceu também. Veja a cena aí de novo. Vai lá, Edvaldo, traga aí para atender o nosso ouvinte no internato. Esse é o Arthur Duval, leva paulada, ó, de assessor do ex-deputado Boca Aberta. Pode deixar o áudio aí, Edvaldo, vai lá.
Aqui o Dedé se vermelho. Você não tem vergonha, não? Você não tem vergonha, não? Não tem vergonha, não? Vem aqui, vem aqui, vá! Vem aqui! Vem aqui, vagabundo! Vem aqui! Aqui! Aqui não! Aqui não vai sair! Vem cá! Você vem de São Paulo! Você merece levar! Tapa na cara, rapaz! Eles estão aqui! Tá na cara dele! Cara dele! Vagabundo! Veio de São Paulo! Aí, ó. Aqui, estuprador! Coisa, né, rapaz? Olha, Mauri, é lamentável, na minha opinião. É lamentável. Chegou a um ponto que... É. Infelizmente, né? O Boca Aberta tem essas atitudes aí. Uma vez ele levou um soco no olho de um... Levou. De um médico, se eu não me engano. Teve um caso também de um vereador que bateu vereador nele, né? Ah, ele ficou indignado. Fui agredido. Se jogou no chão. Ah, Maurício, Arthur Duval merece apanhar. Eu sou completamente contra esse negócio de partir pra violência, pra, né, Maurício? Violência, principalmente porque o Arthur Duval aí não reagiu. Falou, cara, mas por que que você tá fazendo isso? E pá, levando paulada e não só do Boca Aberta, né? Mas tinha um rapaz de touca ali, que eu acho que deve ser o segurança do Boca Aberta, né? Batendo em todo mundo, voando o pé em todo mundo ali, né? Rapaz, que coisa feia, né? Ah, é feio demais, Amaury. É um tipo de política. Por isso que a nossa população, do modo geral, a gente precisa analisar com mais detalhes o que está acontecendo hoje no nosso país. Porque nós não podemos deixar com que esse tipo de situação chegue até a política brasileira. Quando eu falo chegar até a política, Maurinho, como é que você coloca para comandar, para governar um país, pessoas desequilibradas? Que na minha opinião, para cometer um ato de violência como esse, a pessoa tem que ser desequilibrada. Ah, o Boca Aberta, Boca Aberta não mede, né? Uma, o Arthur esse Arthur Duval também não mede. É isso que eu ia falar agora. Também não mede Sete Alqueiro. O Boca Aberta também não tinha necessidade de partir para agressão junto com seus amigos que estavam ali, os seus assessores. Então, quer dizer, isso é lamentável. Isso vem para mostrar para a população que a política... O que a gente tem por aí, né? A política que a gente está vivendo hoje, Amaury, é uma política da violência, é uma política da corrupção. Do incentivo, né? Do incentivo à violência. Né? Querendo ou não, ainda tem corrupção. Está tendo corrupção no governo. Olha o que aconteceu no Ministério da Educação. Está todo mundo acompanhando, todo mundo vendo o que está acontecendo com o país. Isso, esse é um tipo de política, um tipo de política que a gente não pode ter hoje, né, Maurício? Não pode, né? Não já pode, achou, não pode. Então, indícios de corrupção no MEC. Agora, essa história do presidente da Caixa Econômica. Correto, bem lembrado. Ah, meu pai do céu, né? Esse cidadão aí, ó. Pedro Guimarães, ex-chefe. Da Caixa Econômica, ou presidente da Caixa Econômica, ex-presidente da Caixa Econômica, acusado de assédio sexual por várias funcionárias da Caixa Econômica Federal. Coisa feia, né, rapaz? É feio, Amaury. Pastor pedindo propina, não é? Mas comunado com um ministro, com um ex-ministro da Educação. Agora presidente da Caixa Econômica Federal, é o cargo mais importante desta estatal, deste banco brasileiro, né? Presidente, várias acusações, eu ouvi algumas declarações de funcionários, não dá para acreditar que um cidadão que, né, na idade que tem, sendo presidente da Caixa Econômica, assedie funcionárias. Mas não dá para acreditar nesse tipo de coisa. Eu não sei se isso é doença ou se o cara se acha por causa do cargo que tem. Não sei. Mas é muito triste. Agora o Ministério do Trabalho, o Ministério Público do Trabalho, deu 10 dias, tanto para o ex-presidente da Caixa, Pedro Guimarães, como para o Banco Estatal se manifestarem sobre as denúncias de assédio sexual feito por funcionárias contra Guimarães. O ex-chefe do banco, que foi indicado ao cargo pelo presidente em 2019, pediu demissão ontem e negou as acusações. Mas as denúncias estão aí.
E após a demissão de Pedro Guimarães, o presidente Bolsonaro nomeou a secretária da Economia, que era o braço direito do ministro Paulo Guedes, como a nova presidente da Caixa Econômica Federal. Trata-se da economista Daniela Marques, que é secretária de Produtividade e Competitividade do Ministério da Economia. Substituição é motivada pelas denúncias de assédio sexual contra Guimarães. Essa aí é a nova presidente da Caixa, né, Edivaldo? Tá aí, então, a Daniela Marques, né? Mas o Guimarães vai ter que se explicar ao Ministério Público. A Caixa Econômica também vai ter que se explicar e falar ao Ministério Público que providências que foram tomadas, que estão sendo tomadas, não é? 7:22, 7:22, vamos falar da Coproaço aí, ô Queen. É isso mesmo, Amauri, a Coproaço tem um recado super especial para você de Cornélio Procópio, você de toda a nossa região, você que trabalha com serralherias, metalúrgicas e indústrias, se você procura produtos de alta qualidade em ferro e aço, então corre para Coproaço, meu amigo. A Coproaço também trabalha com a mais alta qualidade em ferramentas para facilitar o seu trabalho. Nós temos por lá maleta Bosch, 41 peças, apenas 10 vezes de R$ 17,00. Por lá você encontra também Politriz Skill, apenas 10 vezes de R$ 58,00. Martelete Skill, 750 watts de potência, por apenas 10 vezes de R$ 87,00. Temos furadeira de impacto profissional da Bosch, 650 watts, por apenas 10 vezes de R$ 54,00. E parafusadeira e furadeira da Bosch, 400 watts, por apenas 10 vezes de R$ 45,00. Ah, só na Coproaço, isso. Só na Coproaço, né? Amaury. Imbatíveis. Você sabe que recentemente nós sorteamos aqui uma soldadora, né? Tecnologia. Tecnologia de ponta. Não, de ponta e à disposição do metalúrgico, do industrial, do serralheiro, das serralherias, não é? À disposição. E aquele trabalhador autônomo também, que faz trabalhos de solda aqui e ali, que é chamado para resolver o problema numa residência, esse é o tipo de produto e material que ele tem que ter. E quem oferece aqui em Cornélio Procópio, com as grandes marcas, com a qualidade, pelo menor preço e facilitando ainda o pagamento em até 10 vezes alguns produtos aí, é a Coproaço, Queen. Com certeza, Amauri, todos esses produtos que você acabou de mencionar aqui, que nós mencionamos, tudo você compra com preço lá embaixo na Coproaço. Edivaldo, como é que eu faço para ir na Coproaço? A Coproaço fica na Avenida Dom Pedro I, número 300, no Jardim Panorama, atendendo pelo telefone 3524-4444. A Mauri pensou em ferro e aço? Pensou, Coproaço, 7:24. Policial militar de folga identifica suspeito e ladrão de farmácia é preso em flagrante com os produtos. Matéria de Daniane Souza com o Sargento Silva. Acompanhe. Um policial de folga acabou encontrando um suspeito de furto em Cornélio Procópio e, ao abordá-lo, realmente produtos oriundos de furto. Estou aqui com o Sargento Silva, que vai falar sobre a ocorrência que aconteceu na tarde desta quarta-feira aqui em Cornélio Procópio. Isso, estava nas afazeres aí no meu horário de folga, quando viu um indivíduo aí mostrando aí certo nervosismo, né, que ao me ver também, que me conhece, né, das ruas aí, começou a esconder uma bolsa cheia de objetos. Que nesse momento aí, acabei dando voz de abordagem a ele aí, chamei a viatura no local, né, onde fizeram todos os procedimentos. Em abordagem, fui encontrado com ele dentro dessa bolsa vários objetos de uma farmácia que abriu recentemente na cidade de Cornélio Procópio, onde a equipe policial então foi até o local, levou os objetos, né, onde que os proprietários desse estabelecimento reconheceram. Então foi encaminhado aí o indivíduo juntamente com os objetos para a delegacia, para apuração dos fatos e o boletim de ocorrência. A gente vê que esse indivíduo não foi abordado à toa. É porque ele é uma pessoa conhecida em meio policial por diversos furtos, inclusive, né? Sim, é um indivíduo aí que tem diversos furtos, né? Está sendo preso direto.
Agora a gente entrega agora na mão da Polícia Civil, onde vai ser feito todos os procedimentos cabíveis agora. Tá certo. Infelizmente, ele não é o único conhecido em meio policial que já comete vários furtos aqui em diversas regiões de Cornélio Procópio. Este, por sinal, já foi preso diversas vezes, furtando farmácias da área central, estabelecimento comercial, tudo isso para sustentar o vício, que é o crack. Com informação direto aqui das ruas de Cornélio Procópio, Daniele Souza para RC FM. RC Repórter, a verdade em primeiro lugar. Esse menino é dependente químico, né? Agora que eu tô vendo a foto dele, ele é dependente químico. Já foi internado por várias vezes. Eu mesmo já o encaminhei a uma casa de recuperação alguns anos atrás. Ele ficou preso por várias vezes por furto, né? Porque furta para roubar. E vou dizer uma coisa, ele vai continuar nessa vida, porque ele não quer parar. Porque o dependente químico, para parar, que é muito difícil, tem que querer. Né? Tem que querer. Aí a pessoa pergunta, então para que furta tanto desodorante, shampoo, creme de farmácia? Para trocar, para vender mais barato, para poder ter dinheiro para comprar a tal da pedra do crack. Não é a pedra do crack. Infelizmente, ó. Isso aí já foi, esse rapaz aí já foi um trabalhador, né? E hoje está escravizado pelas drogas. Precisa de tratamento, né? Ah, Mauri, mas ele se trata, fica bem, se recupera, volta para a cidade, a família fica feliz, acha que ele está bem, que agora vai, daqui a pouco cai de novo. É porque a recuperação, ela tem que ser física, não é? Do organismo e psicológica também. Não é? E além disso, se não colocar Deus no meio dessa história, meu amigo. Com certeza, Mauri. Fica impossível, viu? Fica impossível. Você tocou num ponto muito importante, Mauri. Esse é um rapaz muito conhecido da cidade, trabalhou também como artesão. Também. Um brilhante artesão. Também. Né? Fazia um trabalho muito bacana aqui no município. Por muitas vezes, como você acabou de mencionar, procurou ser internado, tentou recuperação, mas infelizmente, por causa do vício, não conseguiu. É muito difícil. Tá aí, né? Foi preso por furto, lamentavelmente. 7:29, 7:29, chegamos no último dia, na última semana, ou melhor dizendo, do saldão de pisos e revestimentos da Tecasa, o atacado da construção, né, Cunha? Olha, presta atenção, você de Cornélio Procópio, você da nossa região, você que está construindo, você que está reformando, está precisando comprar material de construção com preço lá embaixo, para você que está cuidando da parte do revestimento da sua casa, corre para Tecasa, tá? Porque, como a Mauri acabou de dizer, está acabando essa super promoção que você só encontra na Tecasa. Olha, preste atenção. Piso madeirado a partir de R$18,90 metro quadrado. Você não encontra por esse preço piso madeirado em lugar nenhum, só na Tecasa. Nós temos também piso retificado a partir de R$28,90 metro quadrado, revestimento marmorizado a partir de R$18,90 metro quadrado, tem grés polido delta a partir de R$38,90 metro quadrado e temos outras promoções incríveis para você. Argamassa AC1 interna a partir de R$8,90 o saco de 20 quilos. Mas aproveita porque essa super promoção está acabando, porque ela vai até hoje. Até sábado. Então tem até sábado, gente. Pra encerrar. Chave de ouro aí. Né? Corre pra Tecasa, que fica na Avenida Getúlio Vargas, número 225. Tem o Brunão, tem toda a equipe, os funcionários, os vendedores que estão lá pra atender você de Cornélio Procópio e de toda a nossa região. Aproveita, porque o Amauri acabou de dizer aqui, olha, Queen, vai até sábado essa super
super promoção da Tecasa. É o único lugar que você compra piso madeirado a partir de R$18,90 o metro quadrado, Amauri. Tecasa, o atacado da construção, 3132-0800 é o telefone para você ligar e conversar com o pessoal lá. Olha, o concurso 246 da Mega Sena pode pagar prêmio de 37 milhões de reais para quem acertar as 6 dezenas. O sorteio ocorre às 20 horas desta quinta-feira, hoje, né? Quinta-feira, dia 30, em São Paulo. Paulo, 37 milhões estava bom, né? Tava perfeito. Já dava um ajudava um empurrãozinho, tava, né? Tava perfeito, viu? Tava bom, momento, né? Tava bom demais. As opostas custam R$4,50 e podem ser realizadas também pela internet até às 19 horas. Tá, 7 horas 32 minutos, 7h32. Vamos ao intervalo. Voltamos já com a sequência do seu RC Repórter aqui. Segura aí. Hoje o Brasil está mais seguro. Os índices de criminalidade e de violência foram muito reduzidos nos últimos anos e estamos construindo um país mais seguro. O governo federal deu um duro golpe na criminalidade em todo o Brasil. E com a contratação recorde de novos policiais e a modernização de equipamentos, intensificou a integração entre as forças da segurança pública. Por isso, hoje eu tenho esperança em um Brasil com ainda mais segurança. É com honestidade que construímos o futuro. Governo Federal, Pátria Amada, Brasil. Atenção, senhores passageiros. Vamos decolar na velocidade da fibra ótica BrasilNet. São 500 mega por R$99,90. Isso mesmo, são 500 mega por R$99,90. E mais, instalação e Wi-Fi grátis. Conheça também nossos super planos de TV em HD. Ligue agora e contrate 0800-400-6007. BrasilNet, conectando pessoas. RCFM. Mês do implante dentário na Clínica Realiza Odontologia. Chegando na Clínica Realiza Odontologia e falando que você ouviu esta propaganda na RCFM, você terá uma grande surpresa em seu tratamento. Corra agora mesmo para Realiza Odontologia e volte a sorrir novamente. Clínica Realiza Odontologia. Rua Padre José Quintenite 41, a 50 metros do Santuário da Mãezinha. Agende hoje sua avaliação pelo fone 3132-1909. Há mais de 20 anos, a Copro Aço vem atendendo serralherias, metalúrgicas e indústrias com a mais alta qualidade em ferro e aço. Além de oferecer acessórios, ferramentas e muito mais, a Copro Aço garante o melhor atendimento, a melhor e mais rápida entrega e preços imbatíveis. Porque a Copro Aço vende no varejo com preços de atacado. Pensou em ferro e aço? Pensou Copro Aço. Avenida Dom Pedro I, 300, Jardim Panorama. Fone 43-3524-4444. Copro Aço. RCFM. InfoHobby Mega Store, a melhor loja de eletrônicos de Cornélio Procópio e toda a região. Na InfoHobby você encontra notebooks, computadores gamers, celulares, impressoras, videogames, assistência técnica e muito mais. Não perca as promoções especiais para este mês. Computador gamer i3, décima geração, 16 GB de memória RAM, placa de vídeo de 4 GB, apenas R$3.999. InfoHobby Mega Store, Avenida 15 de Novembro 563, fone 3524-1001. Há 33 anos, a Farmácia São João está à sua disposição, com medicamentos de referência e genéricos, perfumaria, cosméticos que você vai gostar. A São João também oferece venda de suplementos, linha ortopédica, andadores, muletas e muito mais, além de farmacêuticos qualificados. Temos laboratório próprio de manipulação. É de comodidade que você precisa? Chame a Farmácia São João, no Disque Entrega Gratuita, 3524-1125, recebendo também pagamentos de água, luz e
boletos. Farmácia São João, há 33 anos vivendo por você. Rua Marechal Deodoro, 67. Farmácia é São João. RCFM 98,1. Promoção O Amor Está No Ar. Compre nas lojas identificadas com o cartaz da promoção. Preencha os infantes. Estação do Pé. As melhores marcas do Brasil com os melhores preços você encontra aqui. Precisando de dinheiro? Vá para o PB Consignado e antecipe até 7 parcelas do seu FGTS ou ligue 3523-3814. O PB atende você. Tailu Decorações, Rua Bahia 53, fone 99127-0620. Loja Nasser, a gigante da cidade. Avenida Brasil, 285, Uraí. Fone 3541-1614. RR Flores, o bom gosto de presentear sempre. Operação Fecha Mês Seralê, somente 4 dias de ofertas preparadas especialmente pra você. Tênis infantil molequinho, polo black, Milk, Roche, Maris, R$69,90. Sapato em couro BR2, tênis Adam, Lobos, Coturno, Pet Shoes e Westline, R$99,90. Coturno Ramarim, bota gata mania, tênis vibe olímpico, R$169,90. Tudo em 10 vezes no crediário cartões. Acesse o nosso site seralê.com.br. 98,1. A promoção Show de Prêmios do Sicredi continua. Já foram 32 motos sorteadas no último dia 31 de março e estamos na reta final. Agora, quanto mais negócios fizer com o Sicredi, maiores serão suas chances de ganhar uma Fiat Toro e uma Toyota Hilux 0 km. Isso mesmo, 2 caminhonetes. Aproveite! Saiba mais nas agências do Sicredi ou no WhatsApp 51-3358-4770. Na RCFM, RC Repórter. Oferecimento Sicredi Investimentos, onde o seu dinheiro rende mais. De Casa, Atacado da Construção, aberto até às 19 horas. Pensou em ferro e aço? Pensou Coproaço. Há mais de 20 anos atendendo você. Pax Domini, tranquilidade para você e sua família. Farmácia São João, vivendo por você. Seralê Calçados, aqui o menor preço sempre. Info Hop Mega Store, sempre conectado com você. Brasil Net, conectando você. Você as pessoas. RC Repórter. Jornalismo cidadão. A serviço do povo. Muito bem, agora são 7h39, estamos de volta com o RC Repórter, a edição desta quinta-feira, dia 30 de junho de 2022, trazendo notícia, trazendo informações. Conselheira tutelar de Cornélio Procópio desabafa. Somos ameaçadas por muitas famílias, mas não vamos desistir. Ameaçada por que será? Não é? Porque o Conselho Tutelar, ele tem a função de proteger, né, a criança e o adolescente, e muitas vezes essa proteção que a criança e o adolescente recebe do Conselho Tutelar vai contra a vontade da família. Com certeza. Não é? Muitas vezes. Mas o que que acontece a fundo? A Cidinha, que é conselheira tutelar, conversou com a repórter Daniane Souza. Acompanhe. Muita gente sabe do trabalho das conselheiras tutelares, em especial daqui de Cornélio Procópio, que nós estamos sempre aqui no Conselho Tutelar. O trabalho delas vai muito além de uma orientação, vai de um encaminhamento e tem toda uma rede de proteção à criança e ao adolescente. Mas o que talvez muita gente não saiba é as ameaças que recebem as conselheiras. Todas elas têm mais de um boletim de ocorrência contra alguma família que
que acabou ameaçando. Estou aqui com a Cidinha, que representando as conselheiras, vai falar de situações como essa. Boa tarde. Realmente, Daniane, a gente faz um trabalho assim, que é zelar pelos direitos da criança e do adolescente, tanto na escola como em casa, né? Só que tem pais que ameaçam a gente. Nós temos algumas vezes que fazer boletim de ocorrência, pedir medida protetiva, porque nós também estamos fazendo o nosso trabalho, mas os pais não entendem. Então, eles falam que quer matar a gente, ficam rodeando o nosso trabalho aqui. Nós temos visto que tem pessoas que sobe e desce querendo pegar a gente. Mas primeiro nós temos que confiar em Deus, que Ele é nosso Pai e não vai permitir que nada aconteça. E também nós estamos cumprindo com o nosso dever, né? Como já diz, nós não podemos deixar que as crianças sofram. Mas vamos à luta, continuar trabalhando. E só que nós estamos buscando ajuda na polícia, sim, através de medida protetiva. E aí vai ficar ruim, né? Porque as pessoas que estão ameaçando, de repente acontece algo conosco, aí vai recair sobre essas pessoas que estão nos ameaçando. É um trabalho assim de que a gente faz, tem caso que a gente fica feliz, tem caso que a gente quase chora junto, mas nós vamos continuar fazendo, porque nós cumprimos determinação judicial. Quando chega algo do juiz, do promotor, nós temos que cumprir, gente. Nós temos que ir na casa, nós temos que conversar com a família, nós temos que ver a realidade, informar através de ofícios. Então, a gente não age por força própria aqui. Atrás de nós tem um promotor, tem juíza. Então, esse é o nosso trabalho. Mas não é fácil não, viu, Daniane? É só pela misericórdia de Deus mesmo, porque as ameaças são muitas mesmo. Viu? Aqui tem conselheira que nós não vamos identificar quem é e tudo mais, mas que já recebeu ameaça, inclusive, na porta da casa. Sim. É pessoas que sabem onde mora uma conselheira e vai lá para tentar ameaçar e algo nesse sentido. Infelizmente, isso é a realidade, Cornélio Procópio. Sim, Daniane. Foram na casa de algumas conselheiras. E só que uma não achou em casa, a outra também não estava em casa, mas infelizmente aquilo que eu falei para você, é um risco que a gente corre, mas nós não podemos deixar de fazer o nosso trabalho, a gente vai continuar fazendo, trabalhando com carinho e amor pelas nossas crianças. Como eu disse, Deus é maior, Ele cuida de nós, Ele nos protege. E vamos continuar trabalhando, Daniane. E apesar das ameaças, ainda continua valendo a pena lutar pelo direito das crianças e dos adolescentes? Sim. Compensa sim, viu, Daniane? Vale a pena sim, viu? Porque se a gente sai, vem outras, aí as outras vão continuar também. Então, isso aí vai acontecer com qualquer uma de nós. Então, vale a pena sim, viu? A gente não vai desistir fácil, não. Tá certo, com informação direta do Conselho Tutelar de Cornélio Procópio, Daniane Souza para a RC FM. RC Repórter, a verdade em primeiro lugar. Existem algumas funções que é complicado, né, rapaz? Que mexe diretamente com pessoas, com a comunidade, com o público, não é? E esse tipo de coisa, infelizmente, acontece e acontece muito. Não é? 7:47, 7:47, vamos falar da Realiza Clínica Odontológica, Queen. É isso mesmo, Amauri. Olha, a Clínica Realiza Odontologia é especializada no atendimento que você precisa. Com ela, você faz procedimentos estéticos de qualidade, como implante e prótese dentária, facetas. Temos também clareamento dentário. Então, se você precisa trabalhar a parte de estética do seu sorriso, né? Cuidar da parte da higiene bucal, claro, para Realiza Odontologia, porque a Realiza Odontologia fez um grande acordo com a indústria de implantes e próteses com negociações especiais para você poder voltar a sorrir.
Chegou o seu dia, viu? Venha sorrir com a gente e aproveite essa super campanha exclusiva para os ouvintes da RC também. Não esquece de falar lá com a doutora Bárbara, com a equipe, que você ouviu essas condições especiais aqui na RCFM, tá? Edivaldo, como é que eu faço para tirar qualquer tipo de dúvida com a equipe da Realiza Odontologia? Você pode ligar a partir das 8 horas no telefone 3132-1909. Vou repetir o telefone para você, 3132-1909. 909, ou ir pessoalmente na rua Padre José Quintenes, número 41, aqui em Cornélio Procópio, e você pode também estar agendando a sua avaliação com a equipe da clínica Realiza Odontologia, Maurinho. Você sabe que ontem eu fiquei muito feliz, né? Porque a gente fala aqui dos nossos parceiros, né? Que são os anunciantes. Aí ontem eu ouvi um depoimento de uma senhora, falou assim: Mauri, eu ouvi você falar lá, entrevistar a doutora Bárbara da Realiza. Eu estava com um problema sério na frente dos meus dentes, eu já andava triste, desanimada, estava evitando até de sair, de conversar com as pessoas, porque isso é uma coisa que constrange a gente. Aí, quando eu ouvi um dia, eu ouvi no outro dia, eu falei: quer saber de uma coisa, eu vou lá. A Mauri, tô feliz da vida. E olha, como é gostoso pra gente, né? Quando a gente fala de um parceiro, as pessoas virem dar testemunhos. Olha, resolveu o meu problema. Ela abriu um sorriso e falou: olha só que coisa bonita. Eu falei: ficou bonito mesmo, né? E ela falou assim: não, e o melhor, que eu achei que ia ficar muito caro. Não ficou tão caro, não ficou caro. E eles ainda parcelaram para mim. Então, isso que é legal, né? Quando a gente fala de parceiros aqui, a gente fica feliz, né? Quando a gente ouve bons testemunhos dos nossos parceiros, não é mesmo? Com certeza, Mauri. E a gente sabe que quando a gente traz um parceiro aqui para a emissora, para a rádio, a gente sabe do trabalho, da transparência, da qualidade, do serviço bem feito. Isso. A gente tem como exemplo a Realiza Odontologia, nós temos como exemplo as Astras, assim como outros, né? Coproaço, Inforhobby, Tecasa. Sim. Mas são tudo grandes empresas que têm também o seu compromisso social. Isso é que é muito com legal. Com certeza, né? Farmácia São João, do meu amigo Miguel. Miguel, grande Miguelzão. Aqui desde o início do RC Report, quando mudou o nome de Jornal da Manhã para RC Report. Miguel está aqui conosco todos esses anos também, não é? Então a gente fica feliz, porque a gente ouve boas coisas dos nossos parceiros aqui, e isso é muito importante. Agora, olha isso aqui. Ontem nós falamos, hoje eu falo de novo, da festa julina lá da CEMEI Lia Trevisan, ou da creche Lia Trevisan, ou a super creche Lia Trevisan, lá no Jardim Bela Vista. A festa não vai ser na creche, viu, gente? A festa julina, que vai acontecer agora dia 3 de julho, domingo, a partir das 4 da tarde, será no Centro de Eventos de Cornélio Procópio. Festa julina da CEMEI Lia Trevisan, aberta ao público com barracas, brincadeiras, enfim, um momento para você se divertir com a sua família também. Tá, 7 horas 49 minutos e o recado é das Astras, né, Queen? É isso mesmo, as Astras já recebeu toda a coleção de inverno 2022. Você, meu amigo, você, minha amiga de Cornélio Procópio, de toda a região, tá querendo comprar as roupas com os preços lá embaixo? Então corre para as Astras, porque por lá já chegou blusas de tricô, moletons, jaquetas jeans, temos uma coleção completa em calça jeans masculinas e femininas, e é só você chegar por lá que também as atendentes, as vendedoras vão atender você com muito carinho, muita dedicação, e você pode fazer as suas compras nas Astras, no super crediário em até 6 vezes, no cheque direto para 100 dias ou nos cartões em até 10 vezes. Meu amigo, a qualidade nunca sai de moda. Astras, o lojão azul do Baixadão, da 15 de novembro. Corre para lá, conversa com o nosso grande amigo Celso Marim e todos os atendentes que vão estar por lá a partir das 9 horas da manhã para atender você de Cornélio Procópio e também da nossa região, Amaurinho. Muito bem, são 7 horas 50 minutos. Luzia Moraes está assistindo. Muito obrigado. Bom dia, Luzia. O Paulo, a Luana, a Boni está aqui assistindo.
assim também, né? Não, a Boni, ela não incomoda, né? É, ela vem aqui quietinha, de vez em quando ela late lá fora, se tem alguém estranho ao recinto, né, Boni? Ela fica brincando com a gente aqui, né? A Rita Simões até falou da Boni aqui, deixa eu achar aqui o que a Rita falou, né? A Boni é muito fofa, disse a Rita Simões, né? E é mesmo, viu, Rita? E é muito boazinha essa cachorra aqui. São 7h50. Eu quero trazer a secretária municipal de saúde, Angélica Ochaneschi, vice-prefeita, falando de várias coisas importantes para a saúde aqui no município de Cornélio Procópio. Esta entrevista foi realizada pelo Edivaldo Luiz, o Queen. Acompanhe. Vice-prefeita Angélica faz um balanço do trabalho que está sendo realizado na Secretaria de Saúde, não é isso, Angélica? Como é que estão as atividades por lá? Bom, acho que a saúde, até por conta desses últimos 2 anos, eu acho que ela se mostrou forte para a população. Em que sentidos? Nós passamos o pior momento, eu acho que da vida, né, de todo mundo e também para o sistema público de saúde. O Covid, ele trouxe uma nova era em todos os aspectos, seja liberação de exames, seja consultas de especialidade, seja questão de medicamento. Então, assim, eu acho que não só para o município de Cornélio, mas os municípios, né, da região como um todo, com certeza estão tendo que se adaptar e se adequar a esse nosso formato. E nós deixamos bem claro para a população que nós estamos prontos para qualquer adversidade. É óbvio que existem algumas dificuldades, sim, mas são dificuldades, Queen, que são colocadas pelo próprio sistema. A saúde, ela é um sistema complexo, tem muitas situações, muitos procedimentos em que nós, a Secretaria de Saúde, nós não temos o poder, né? Nós temos também um certo limite, né? Nós temos ali uma certa barreira, enfim, e tem algumas situações, obviamente, que ultrapassam as nossas medidas, mas mesmo quando ultrapassa, isso ficou demonstrado na pandemia, nós estamos ali para lutar por cada um dos munícipes. Hoje a saúde, Queen, ela atende mais aí de 14 mil pessoas por mês. Houve um aumento excessivo, sim, da demanda. 14 mil pessoas por mês, Angélica. Porque muitas pessoas que tinham plano de saúde privado, Queen, hoje estão conosco ali, usando, né, do serviço público, usando do Sistema Único de Saúde. A gente sabe que a pandemia, ela só não agravou as questões de saúde, mas também a questão da economia, né, a economia local, que graças a Deus está se recuperando, mas muitas famílias perderam empregos, muitas situações deixaram de acontecer, né? Por exemplo, o profissional liberal teve certas dificuldades para conseguir manter a sua família, e nessas questões todas, a primeira situação em que eles fizeram a observação foi no plano de saúde privado, né? Porque os planos, eles realmente são muito caros. E hoje eles estão fazendo, buscando esse atendimento conosco na Secretaria Municipal de Saúde, e por muitas vezes eles falam: nossa, mas eu não sabia que a saúde municipal tinha tanto braço, né? Ajudava em tantos aspectos. Por quê? Bem, hoje você passa pela atenção básica, você vai lá no posto de saúde, você passa pelo atendimento médico, inclusive eu estou preparando um relatório que eu quero aí prestar contas à população de Cornélio Procópio em todos os sentidos. Então, todos os postos de saúde têm um médico clínico geral ali à disposição da população. Tem postos que, inclusive, tem mais de um médico clínico geral prestando o serviço, como é o caso do Kaique, enfim, né? Vamos usar ali como um apontamento, né? Tem vários médicos ali, como tem vários médicos Panorama, enfim, e outros postos mais, que estão prestando esse atendimento para a população. A primeira porta de entrada é ali. A pessoa chega ali, passa pelo clínico, o clínico faz os apontamentos, ou seja, já pedem os exames, né, ou já encaminham, de repente, essa pessoa para a gente, para liberação, por exemplo, de medicamentos. Então, assim, hoje a secretaria, ela tem, assim, como que eu consigo ser específica para vocês que estão aí acompanhando a gente? Em todos os sentidos, ela tem hoje um apoio para a população, desde a consulta clínico geral, que começa no atendimento básico, a exames de especialidades e a consultas de especialidades, e tantos outros procedimentos que eu garanto que você em casa nem imagina que a gente acaba fazendo e auxiliando a população. Então, assim, dentro dessa esfera, é óbvio, né,
que existem, obviamente, aquilo que o próprio sistema acaba impondo, algumas dificuldades, mas são dificuldades pontuais que a gente consegue resolver. É? Nós temos uma situação com cirurgias eletivas que voltou a caminhar, deu uma paralisada agora, esses últimos 2 meses, tá? Com a expectativa de que retorne agora, novamente no mês de agosto, a caminhar. Cirurgias eletivas, eu vejo que até nós no passado, 2 anos atrás, nós havíamos zerado algumas filas de cirurgias eletivas, como vesícula, cirurgia geral que a gente diz, né? Vesícula e outros procedimentos semelhantes nesse sentido, nós já havíamos zerado. Mas por conta da questão de pandemia, é óbvio que isso se começou a sobrepor. Hoje nós temos sim filas, algumas filas significativas, por exemplo, as filas de ortopedia são filas que ficaram paralisadas por algum tempo, então agora os hospitais eles estão começando a caminhar e estão tendo que se ajustar, porque assim, nós diminuímos a questão do Covid, a questão, né, a gente está começando a melhorar, enfim, mas o Covid ainda não desapareceu. Então, há 1 mês atrás, nós não tínhamos UTI. Todos os leitos de UTI ocupados, por quê? Não pelo Covid, mas por outra síndrome respiratória, como pneumonia e outras situações sérias que nós passamos aí nesses últimos meses também. Então, aos poucos, o sistema, mesmo com dificuldades, ele está retomando, né? Então, essas cirurgias elas estão sendo refeitas, elas estão caminhando, porque nós tivemos que passar de novo as pessoas por avaliação, por um novo encaminhamento, renovar a questão dos exames, e não são poucos, são muitas pessoas que estão, né, aguardando. Então, tem algumas situações que fogem do nosso controle. Essa questão de cirurgia eletiva, por exemplo, foge do controle da secretaria, apesar de que todos nós lá lutamos o tempo todo para que essa pessoa consiga ter acesso e o direito de, obviamente, de se tratar. Então, a gente está sempre lutando por isso e tentando buscar caminhos para facilitar essa situação para as pessoas. Então, a gente falou um pouquinho de cirurgias eletivas. Aí, nós vamos para os exames, Queen, que é importante. Nos últimos meses, nós zeramos filas de tomografia e ressonância magnética no nosso município. Nós tínhamos uma demanda expressiva de mais de 300 pessoas nessa fila. Fizemos um mutirão. O que me causa muita tristeza, viu, Edivaldo? E é bom daí deixar bem claro para as pessoas que algumas pessoas que estavam com os nomes aqui nas filas, porque nós trabalhamos com filas, e que nós liberamos exames e ligamos pessoalmente, eu mesmo fiz o trabalho de ligar para que as pessoas viessem retirar as guias, nós trabalhamos até tarde da noite para isso, algumas não vieram buscar essas guias, né? Esses exames, enfim, aqui não vieram retirar essas guias. Portanto, essas pessoas, elas quando não vêm, elas voltam para o final da fila. Mas aqueles que vieram, com certeza fizeram os seus exames. Uma ressonância, em média, por pessoa, custa para o município. E é bom dizer isso para você, município, que você precisa dar valor também naquilo que a gente faz por vocês. Em torno de R$ 1.500, R$ 1.600, porque são várias partes do corpo, muitas vezes, que a gente tem que estar liberando. Então, assim, eu estou falando por que que eu estou contabilizando. Porque eu não acho justo quando você libera e a pessoa não vem retirar para poder realizar o exame. E é um exame tão caro e muitas vezes acaba aí tirando a vez de uma outra pessoa por estar na prioridade, né? Gerando um atraso na fila, que é o que nos incomoda. Mas essas duas filas, nós estamos trabalhando com demandas do mês. Nós temos 2 outros problemas que nós também, provavelmente, a partir das próximas semanas, nós, Edivaldo, estaremos realizando aqui no nosso município, que são exames de ultrassom e raio-x. Nós estamos instalando, inclusive, o raio-x já foi encaminhado à unidade respiratória. Nós, com certeza, eu faço questão de levar vocês até lá para mostrar isso para a população. Um raio-x que havia sido adquirido já há muito tempo e ainda não havia sido instalado, né? E tanto eu quanto a mim, nessa preocupação de fortalecer ainda mais a saúde do nosso município, nós contratamos um profissional radiologista que já está conosco, ainda não começou a desempenhar a função, foi contratado por credenciamento, então está esperando a instalação desse equipamento. Ele já foi encaminhado, a equipe técnica já está instalando o raio-x para nós na unidade respiratória, onde, quando nós a desativarmos, ela vai passar a funcionar como um UBS Santa Terezinha com horário estendido, assim como é o posto central. Nas duas pontas nós estaremos, olha que novidade, com 2 postos de saúde atendendo em horários estendidos para poder também diminuir um pouco o fluxo do posto central. E lá também nós
estamos comprando já o aparelho de ultrassom, mas por hora nós vamos usar um aparelho que nós já temos e que a casa da gestante se utiliza dele, que é também ultrassom, onde esse profissional que já foi contratado vai prestar para nós os serviços de ultrassom e raio-x. Isso vai ser realizado por nós aqui no município. Então são notícias boas, né, que eu acabo de passar. Nós já estamos com a fila preparada, só pedindo para terminar, esperando, né, terminar essa questão da instalação, enfim, para que a gente possa realizar esse trabalho já imediatamente. Ou seja, Angélica, fechando esse balanço, essa prestação de conta com a nossa comunidade, com resultados positivos aí através desse trabalho na saúde de Cornélio Procópio, né? Apesar de todas as dificuldades que existem, né, Edivaldo, dentro da saúde, a gente sabe, enfim, que a todo dia a gente tem que lutar, tem que buscar estar auxiliando, e a gente assume às vezes demanda que não é nossa, né, justamente porque a gente se coloca no lugar da população. É, eu vou só, antes da gente, né, encerrar, porque falar de saúde é muito complexo, tem muito assunto bacana que a gente, né, mas nessa prestação de contas, eu quero fazer questão de minuciar cada detalhe e abrir para as perguntas, para a gente poder, porque eu acho bom essa interação, né, com a população precisa saber, enfim, do que se trata, o que acontece, enfim. Mas, por exemplo, hoje a gente assume uma demanda, até temporariamente, para ajudar, por exemplo, pessoas que precisam de oxigênio aqui no nosso município. Até porque muitas vezes ela precisa sair do lugar onde ela está internada para ir para a residência, e a gente sabe que a questão do oxigênio custa muito caro para as famílias. Então a gente faz um trabalho de apoio até que o procedimento realizado pela 18ª Regional de Saúde se finalize. Finalizando, obviamente, a gente retorna, cessa esse apoio, mas naquele momento a gente se faz presente para as pessoas. Por quê? Na verdade, isso a gente, obviamente, a gente faz porque a gente entende a dificuldade das famílias e sabe da necessidade emergencial. Então a gente está aqui para ajudar, mas eu tenho certeza que fica para uma próxima, são muitos assuntos, senão eu vou ficar o programa inteiro aqui falando com o pessoal que está em casa aí. Mas me coloco à disposição, vou preparar essa prestação de contas com tudo aquilo que já está planejado e prestes a acontecer. E também questão de números, né? Questão de valores, para que as pessoas entendam como funciona a Secretaria Municipal de Saúde. E assim, hoje eu entendo que na região de Londrina todo mundo conhece o nosso município de Cornélio Procópio, até pelo bom serviço que é prestado pela Secretaria Municipal de Saúde. Existem as dificuldades? Existem as dificuldades, mas de ambos os lados, né? O sistema muitas vezes ele é truncado, mas as pessoas também aí deixam de colaborar, como de virem retirar as suas guias para fazerem os exames. RC Repórter, a verdade em primeiro lugar. Agora são 8 horas 3 minutos, está aí a Angélica fazendo um balanço parcial sobre o trabalho que está sendo realizado na Secretaria de Saúde de Moura. Como ela mesmo disse, né? Dá para atender muito bem a nossa população, tem alguns problemas isolados, comunidade. São 8 horas 3 minutos, um abraço Lala, um abraço para todos que estão através das redes sociais nos acompanhando, você que está através do rádio também ligado, acompanhando a nossa programação, chegando ao final de mais uma programação nossa, do nosso programa RC Repórter desta quinta-feira, prometendo voltar amanhã a partir das 6:30 da manhã com a Mauri Brevilieri. Um forte abraço a todos e que todos fiquem com Deus. Na RCFM, RC Repórter. Oferecimento Sicredi Investimentos, onde o seu dinheiro rende mais. De Casa, Atacado da Construção, aberto até às 19 horas. Pensou em ferro e aço? Pensou Coproaço. Há mais de 20 anos atendendo você. Pax Domini, tranquilidade para você e sua família. Farmácia São João, vivendo por você. Seralê Calçados, aqui o menor preço sempre. Info Hobby Mega Store, sempre conectado com você. Brasil Net, conectando você. Você as pessoas.